último dia dessa que é a maior celebração da cultura pop do planeta. Pois é, a Comic Con 2018 vai fechando as portas, né? Mas já vai deixando a gente triste aqui de pensar que agora tem que esperar mais um ano para poder viver tudo isso aqui de novo. Sim, claro, a gente tem a Comic Con Experience lá em São Paulo, muito legal também, mas tá aqui, na raiz do negócio, né, gente? Onde tudo começou, não tem preço. Foi uma experiência realmente única, foi intenso. Aí no último dia não rolou painel de cinema, né? Então aproveitei pra poder curtir sem pressa tudo isso aqui, as maravilhas aqui fora, aquelas maravilhas lá dentro do pavilhão, chorar com aqueles colecionáveis, meu Deus do céu, olhar aqueles detalhes, porque cada obra mais incrível que a outra, mais linda que a outra, e com raras exceções, viu? Tudo tá à venda aqui na Comic Con. Aliás, não deixa de ser um grande shopping nerd isso aqui, viu? E a galera realmente sai, assim, carregada mesmo. Olha, então é o seguinte, eu aproveitei e fiz, assim, uns clipes temáticos, tá? Dos colecionáveis, desses colecionáveis aí, pra poder a gente ver um pouquinho de cada. Me diz aí, o que você gostou mais? É, tem aqueles que são incríveis, perfeitos, você leva pra casa, mas depois também nunca mais dorme, de medo. Mas, por outro lado, né, também tem aqueles que você leva e sonha com essas belezas. E aqueles colecionáveis que representam a mulherada, hein? Totalmente, ó, girl power. Olha essas guerreiras, gente, heroínas, aventureiras, cada uma mais linda e poderosa que a outra. É, meu amigo, objetivo para os próximos 12 meses? Juntar dinheiro pra gastar aqui na Comic Con 2019. Ah, meu salário, meu Deus do céu. Mas não dá, viu? É muita coisa incrível que tem aqui. Bom, e outro clipão que vale a pena deixar registrado aqui é um dos melhores cosplays desse ano que eu vi por aqui. Agora eu vou te falar uma coisa, como é que esse povo aguenta toda essa roupa num calor desse, gente? É muito quente. Mas olha, ainda bem que eles nem se importam com isso, porque eles são a atração da Comic Con, né? E a alegria da criançada. Temível personagem espanta esses mini fãs por aqui. Eles adoram, tiram foto com todo mundo, é a coisa mais fofa. Aliás, esses pequenos cosplays matam a gente de fofura. Olha que coisa mais gostosa, meu Deus. Bom, olha, foram 4 dias de muito cinema, que é a parte que me toca, né? E tudo ficou registrado lá nos stories da ingresso.com, então, lá no Instagram. Se você, por acaso, perdeu, corre lá, porque tá salvo ainda. E aqui na fanpage também tem o resumo de todos os dias, com as principais atrações e com as notícias que saíram por aqui durante essa edição. Beleza? Então assiste, que também tem muita coisa legal, muita diversão. Prestigia lá, pô, vai lá. Ó, galera da Ingresso, vambora planejar nossa próxima cobertura internacional, hein? Aliás, vocês aí, ó, também podem dar palpite sobre o evento de cinema que vocês gostariam que a gente fosse. Olha que beleza! Quem sabe, né? Então é isso, galera. Valeu, Comic Con. Valeu, San Diego. Essa cidade linda que eu não conhecia. Adorei. Um charme solar com gente feliz. Até a próxima. A gente volta, hein? Tchau. Fui.